Olá, saudações a todos. Hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre o tema do esporão de calcânio ou exostose óssea do calcânio. A gente recebe então muitas mensagens, sugestões também para eu falar um pouquinho mais sobre esporão de calcânio. Então é o que eu vou explanar um pouquinho melhor para vocês sobre o assunto, tá? Então vamos lá. Esporão do calcânio ou exostose calcânea. Então, o que seria no caso o esporão de calcânio ou a exostose calcânea? Então, nada mais é que uma neoformação óssea, ou seja, a formação de uma espícula óssea na região que pode ser tanto posterior do calcânio ou então na região plantar do osso calcâneo. Então vamos imaginar aqui o osso calcâneo. Certo? Essa aqui seria a parte de trás do calcanhar. Então a gente tem um pontinho aqui atrás. Seria essa exostose, essa formação desse esporão. Ela pode acontecer tanto na região posterior, por quê? Pela tensão do músculo da panturrilha, do tendão calcâneo que se fixa aqui. Ou então ela pode acontecer também na região plantar do pé. Aqui pela tensão tanto da inserção da fáscia plantar, como os músculos flexores curtos dos dedos e o quadrado plantar. Esses músculos, eles se inserem nessa tuberosidade inferior do calcâneo. E a panturrilha, que é o músculo do tríceps sural, na região posterior do calcâneo. Tanto a tensão excessiva do tendão do músculo do tríceps sural, que aí as causas são inúmeras, desde atividades físicas, o encurtamento muscular maior, uma sobrecarga maior dessa musculatura da panturrilha, começa a tensionar demais essa proeminência óssea onde o tendão ele se insere, pode começar a formar então um esporão na região do calcâneo. E isso não se forma de um dia para o outro, isso leva anos para se formar, ok? E na região plantar, então, a tensão excessiva, tanto da face a plantar, então é muito comum os pacientes com problema de esporão de calcâneo, também com queixas de dor na face a plantar. O encurtamento dos músculos flexores curtos dos dedos, ou também do quadrado plantar, de tanto tensionar, acaba gerando também essa neoformação óssea que pode ocorrer na face a plantar. O raio-x seria um exame mais simples para a gente conseguir visualizar essas proeminências ósseas, então esses esporões, a exostose óssea. Um raio-x de perfil nós conseguiríamos então visualizar muito bem. Mas lembra, não é porque um paciente ele apresenta numa radiografia a alteração exostose óssea que necessariamente ele tem que ter dor. Então muitos dos pacientes com esporão não sentem dor. E também o tamanho do esporão, que às vezes é enorme em alguns pacientes e muito pequeno em outros, também não tem correlação. Então a gente tem às vezes pacientes com grande esporão e não sente dor. E outro com um esporão muito pequenininho e muito doloroso. Então não tem essa correlação. Exame de imagem e a parte clínica do paciente, tá? Mas é muito comum a gente observar nesses pacientes sem radiografia esporões nessas regiões. Basicamente, os pacientes com esporão de calcânea às vezes têm uma confusão muito grande com a fasciite plantar. Que aí são outras causas, seria uma contratura maior dessa fáscia, a dor já é mais localizada na planta do pé. No caso destes pacientes, eles também, geralmente a dor ela é reproduzida quando? Quando o paciente tem carga sobre o membro inferior, ou seja, carga sobre o calcâneo. É onde esse paciente costuma referir mais dor na região do calcanhar, na região abaixo do pé. E na região posterior, principalmente para os pacientes andarem. Então, quando anda, nós dependemos muito da fase de impulso, a
fase de impulso, que é a fase de saída do pé, eu tenho uma contração maior do músculo da panturrilha, a hora que ele traciona sobre a região do esporão, a região da inserção desse tendão. E é o que num processo inflamatório mais agudo e já gerar o quê? A sensação dolorosa para o nosso paciente. Tá? Em tese, em termos gerais, qual seria o tratamento? Exercícios de alongamento, onde a gente vai alongar bem essa musculatura da panturrilha, então soltar, dar um pouco mais de extensibilidade muscular para ela, assim como um alongamento também da fáscia plantar, ou seja, dar mais extensibilidade para o tecido aponeurótico da fáscia plantar, para ele tensionar menos também sobre a sua inserção na região calcânea. Então, como procedimentos iniciais, nós podemos colocar para os pacientes que estão mais agudos, primeiro gelo, então entrar com gelo, a crioterapia que nós chamamos, pode ser por aproximadamente de 20 a 30 minutos no local da dor. Então, se a dor é região posterior do calcâneo ou se a região é na região plantar, o gelo nessas regiões, sempre com uma leve compressão local. Lembra, eu não posso deixar o gelo solto ali na região, ele tem que comprimir o tecido. Então, o paciente poderia estar deitado com o calcanhar apoiado sobre o gelo, tá? De preferência, um gelo que consiga moldar na região. Então, o gel às vezes fica melhor. Então, primeira medida é uma medida analgésica anti-inflamatória com gelo. Depois, os alongamentos. Os alongamentos vão ajudar muito a diminuir a tensão sobre essas proeminências ósseas. Então, tanto alongamento da musculatura do tríceps sural, que é da panturrilha, quanto alongamento também da fáscia plantar. Os alongamentos, sempre com uma manutenção aí de 30 segundos a 1 minuto, devendo ser repetido esses alongamentos durante o dia. É muito interessante para esse paciente. Então, tanto o exercício pela manhã, como à tarde e à noite, assim como o gelo na fase mais aguda. E, basicamente, nós colocamos também um fortalecimento excêntrico. Então, um fortalecimento excêntrico da musculatura. Ou seja, o fortalecimento tanto da musculatura de tríceps sural com exercícios excêntricos, com uma ênfase maior na fase excêntrica, na fase de aumento do comprimento da fibra muscular durante a contração, assim como o fortalecimento dos músculos plantares. Aí nós falamos dos flexores curtos dos dedos e também do músculo quadrado plantar. Assim como a gente liberar bem essa fáscia plantar, ok? Então, basicamente, o tratamento ele se dá em cima dessas medidas. É claro, um calçado adequado para esse paciente é indicado, onde ele tenha menos impacto, uma menor sobrecarga sobre a fáscia plantar, sobre a musculatura. Um paciente com um saltinho um pouco maior na região posterior, por quê? Porque se eu tenho um saltinho um pouco maior, ele tira. Lembra que quando nós estamos em pé, se esse for o pé, ó, basicamente, a grosso modo, nós temos 60% do peso na região posterior e 40% na região anterior do pé. Então, se a gente coloca um saltinho um pouquinho mais alto ali, vamos dizer ali de 2 centímetros aproximadamente, ou até 3 centímetros, a gente consegue inverter essa relação. Eu distribuo a carga um pouco mais anterior e tiro carga da região posterior, o que vai aliviar a sobrecarga tanto sobre o esporão, se ele for plantar, ou se o esporão ele for na região calcânea. Tudo bem? Então, um calçado adequado, um saltinho, também pode fazer grande diferença para esse paciente. Os pacientes costumam então usar um calçado, né? E também as calcanheiras. Então, aquelas calcanheiras de silicone também pode ajudar bastante a reduzir o atrito, o impacto nessa região. Então, a gente costuma recomendar para os pacientes, claro que tem pacientes que às vezes não se adapta com a calcanheira. Então, a gente pede para retirar. Mas muitos vão ter um benefício muito bom com a calcanheira de silicone, associado com um calçado confortável e de um solado um pouco mais alto.
e as demais medidas. Num próximo vídeo, eu queria trazer mais essa parte teórica para vocês hoje. No próximo vídeo, vai ser um vídeo que eu vou fazer para vocês somente com os exercícios. Então, os exercícios para os pacientes com esporão do calcâneo. E eu gostaria que vocês acompanhassem nas nossas próximas publicações, ok? Então a gente volta a falar sobre esse tema depois com a parte prática para vocês do tratamento para esporão de calcâneo. Deixo aqui um grande abraço a todos. Quem não é inscrito, inscreva-se no meu canal. Deixe seus comentários, as suas sugestões são muito importantes. Como hoje estamos aqui atendendo a pedidos de diversas sugestões das pessoas inscritas no meu canal. Um grande abraço e até a próxima.